bacana. É, e esses pés de café aqui, quem plantou? Olha, Chico, eu desde que eu me colhia, porque a gente tem esses pés de café e a gente colhia no café. Uhum. Agora, eu não sei se foi da época do meu avô ou do meu pai que foi plantado. Tá. Desde o tempo do meu pai, a gente colhe café dele. Sim. A vida toda que eu me entendo por gente, a gente colhe café e faz o próprio café. E faz o próprio café. Uhum. Vamos então começar do começo, assim. Pra chegar no cafezinho, né, que vocês tomam, é. Você não plantou naturalmente, mas você tem que colher. Que época que colhe? É sempre agora. Começa em maio e vai até às vezes novembro, sabe? Que a gente vai colhendo devagarzinho. Uhum. Aí depende, tem ano que dá 3 floradas, sabe? Aí de acordo com as floradas vão amadurando os cafés. Ah, tem 3 floradas por ano? É, que às vezes dá uma em agosto, setembro, vai. Uhum. O ponto que tem que colher, como é que você sabe? É o vermelhinho, sempre o cerejinho, assim, ó. Aqui saiu uns verdinhos no meio, mas isso é normal isso aí. Uhum. Mas ele tem que estar vermelhinho. Tem que estar bem madurinho, ele estando engrenadinho assim já tá bom. Aham, uhum. Tá certo. É, aí o que, que você faz? Depois de colher o café, você leva... A gente leva ali no terreiro, deixa secar, e depois leva lá pro monjolo pra descascar e... Depois nós vamos ver lá. Então tá bom. Não, pera aí, mas descascar... É, tirar, que ele vai secar, daí ele tem uma casquinha. Aí você leva lá no pilão, pro monjolo ficar trabalhando e descascando. Uhum. Aí pra ficar só a sementinha mesmo. Então, depois que descascou, faz o quê? Daí que a gente vai abanar, selecionar e torrar. Ah, porque na hora que soca, ele já tá seco, né? Ele já tá seco. Ah, tá. Eu pensava que socava ele molhado ainda. Não, não. Tem que secar primeiro. Fica uns 20 a 30 dias secando. Uhum. Depois que seca, daí a gente leva lá pro monjolo e... pila. Vai pila, secando. É. E depois abana. E... seleciona e coloca na bola para torrar. Ô Rosane, o que, que você tá fazendo com o café agora? Eu tô espalhando aqui para secar ele. Tem que espalhar para secar mais por igual, é isso? Deixar bem fininho assim para secar rápido. Tá certo. Pra não demorar muito para secar. Você falou alguma coisa do café do ano? Como que é? Então, que a gente vai torrar é o café desse ano, mas o bom mesmo torrar é o café que, tipo assim, eu seco esse ano e vou torrar o ano que vem, sabe? Deixa um ano ele secando, guardado, pra depois torrar. E você sabe por que disso, não? Ah, não sei, eu sei só por experiência de tomar o café, sabe? Fica mais gostoso? Fica mais gostoso, parece que apura mais, não sei. Eu tô vendo ali que tá escrito Monjolo 1920, né? Isso. E isso aí então teria sido feito em 1920? É, foi feito pro meu avô. Pelo seu avô? É, ele que fez o primeiro, montou o primeiro aqui, todo aqui. Nesse lugarzinho mesmo? É. E era sustento da família, desde esse tempo. Ah, e servia também o Monjolo, não era só... Até agora a gente ainda faz ainda, o pessoal traz café aqui pra gente limpar, entendeu? Ah, é? É, não é só pra gente, sabe? Ah, que legal. No bairro quem planta. Café, daí traz aqui pra gente fazer o trabalho. Você falou uma coisa interessante, era o sustento da família? É. Era o grosso do sustento, era o café? Era o café. Mas então tinha muito mais pé de café aqui? Tinha, a plantação era maior, agora que nós somos meio relaxados. É só pro consumo nosso, mas antes a família toda tomava café. Então tia, devia ter muito café mesmo, então. Era a plantação grande. Uhum. As minhas tias contam que eles passavam o dia, eram várias. Trabalhando só colhendo café. Colhendo café e depois processando, fazendo tudo isso aí que você está mostrando. Tudo isso aqui. Tá. Essa peneira é chamada, é algum nome especial, peneira de café ou não? De abanar café, não? Na verdade, essa aqui é de arroz, sabe? Essa a gente usa de arroz. Ah. Fala peneira de arroz que é bem fechadinha. E a gente usa pro café também, pra não... Mas não tem uma que é só pro café, não? Não tem específica, não. Serve a de arroz. Só serve a de arroz. Se tiver, a gente vai usando. Então tá bom. Eita.
Essa bola aí dá, é compra e já feita, né? Pronto. É. Antigamente o pessoal torrava na panela de ferro. Panela de ferro. É. Aí colocava lá e ia mexendo. Essa aqui já é mais moderninha um pouquinho. Mas quando você era criança já tinha bola já? Já tinha bola. Vamos levar lá? Pra dentro? Vamos levar. Aqui, vamos colocar aqui. E o fogo pra isso precisa ser alto ou não? Como que é? Tem que ser controlado pra não queimar, sabe? Pra torrar assim bem devagarzinho. Ah, tem que ser. Senão só aperta com a peça. Ah, tem que ser um fogo médio então. É, só deixar aqui agora. Ô, Rosana, esse café aqui vocês tomam tudo ou vocês vendem também? É, quem gosta vem pegar aqui, a gente vende uma parte. Vocês vendem um pouquinho? É, e a gente toma, o que sobra a gente vende. Uhum. Então quer dizer que se eu tomar e gostar, então eu posso comprar? Pode comprar. Olha lá, chegou. Agora chegou? Tá bem... É esse o ponto? Vou dar uma mexidinha e já tá bom. E tá começando a estalar também dentro da bola, ó. Ah, quando estala. Ah, você tinha esquecido de falar isso aí, né? Vou dar uma mexidinha pra dar uma ajeitada. É pra tá bom agora, né? Agora tá bom. Olha lá, ó. Depois que eu coloco lá na peneira, ele vai chegar mais um pouquinho, que ele não tá quente ainda. Vamos lá. Nossa. Maravilhoso. E um cheiro muito bom. É. Olha, vamos dar uma banada também, que tem algumas casquinhas. Acho que é só café mesmo, né? É, pra tirar o... Quantas conchinhas dessas que vai? Coloca umas quatro pra não sair muito fora, sabe? Eu tenho que ir devagar, não tá? Começa devagar, senão espirra o café pra fora. O barulho já tá diferente, né? É, você viu? Já vai firmando. Já vai. Tá virando pó já. Você deixa o pó bem fininho mesmo? É, depois a gente passa na peneirinha. Ah, depois a gente vai voltando. Peneira. A gente vai voltando, né? Ô Chico, e você viu, o café dá trabalho fazer, né? E o meu pai detestava o café de cana lá. Tinha que moer a cana cedo, levantar cedo, ir lá, cortar a cana, moer, pra passar a garapa no café, pra poder tomar o café. Então ele adoçava o café com garapa. Com a garapa. Moída na hora. E daí claro. Eu fervia, tirava lá a espuminha em cima, sabe, da garapa, e passava no pó, que a garapa é doce, né? Uhum. Pra depois tomar o café. Ele fervia a garapa ainda por cima? É, tinha que ferver, igual ferve água, sabe? Pra tirar a espuminha. É, daí tira aquela sujeira que era cana, sabe? E depois passava no pó pra... Todo dia fazia isso? Todo dia tinha que fazer isso. Acho que eu falo hoje em dia, o mundo é o céu ainda, né? Como é que é? Tá tão fácil que o mundo hoje em dia é o céu. Tá tudo fácil, né? É. Antigamente nossa. Que era, né? Vamos passar o café agora então, Rosana? Vamos lá. Opa! Tô louco pra experimentar, o cheiro tá bom, viu? É, vamos lá pra ver se o senhor vai provar ou não. E
E esse negócio aí que você vai passar café escoador aí? Ah. Tem nome isso aí, não? Um fala mancebo, outro fala o quê mesmo? É tem bocó. É cada um dá um nome, sabe? Mancebo? Mancebo, é. Outro fala bocó. Três colheres já tá bom, dá uma. E o café seu é forte ou fraco? Ah, é o que eu falei pra você, dependendo do jeito que torra. E esse aqui tá com jeito que vai ficar forte. Não, mas é o que você costuma fazer na sua casa. Aqui, eu tô perguntando. Você costuma fazer ele forte ou fraco? Médio. Médio. Tem gente que não gosta muito forte nem fraco, né? E nós estamos na roça, diz que na roça o café é fraco e doce. Como é? É isso mesmo. É isso mesmo? Não, o nosso aqui é médio, né? É. Eu não gosto muito de café fraco. Ah, é que eu não sou muito acostumado a tomar café, mas tá bom. É legal ver. É. Desde colher, né? Diferente, né? É. Trabalhoso também, né? Muito trabalhoso. Então, eu fico imaginando, Chico, hoje em dia, tão fácil as coisas. Você chega no supermercado, pega um pacotinho desse, pronto. Mas eu acho que, ao mesmo tempo, não tem sentido, né? Fica uma coisa assim, o pessoal fica... Não sabe de onde veio, né? Não sabe de onde veio, né? Agora você pegar e fazer um disso aqui, ó, é outra conversa, né? Mas é verdade, né? Eu vou falar pra você. Eu acho que tá faltando é isso, né? As pessoas terem mais sentido nas coisas, né? O quê? E o nome fica fazendo essa molecada pegar sentido nas coisas aqui. Ah, é? Eu tava ajudando a colher também café. Você tem esse pensamento, então? É, opa! Quando vem gente aqui, você bota pra trabalhar? Ah, bota pra trabalhar. À toa que não chega. Pega, hein, Chico? Ô, Rosana, você tá com quantos anos? 36. 36. Mas você toma algum medicamento, alguma coisa? Não, não tomo não. E quando você fica doente, o que, que você usa? Ah, é um hortelã, uma erva cidreira. Essas coisinhas de rocha. Olha, coisa natural. Natural. Mas nunca eu precisei, não. Eu falo, na cidade tem que comprar tudo. Aqui não vem me perguntar se tem plano de saúde, que eu não tenho, né? Ah, você não tem plano de saúde? Não, plano de saúde nosso é Deus. Eita.